Olá pessoal, tô dando uma passada rápida aqui para dar um lembrete. A pandemia não acabou e, portanto, todos os cuidados ainda são muito necessários. Um dos cuidados é a limpeza constante das superfícies e dos aparelhos que a gente toca durante o dia. Então, mesa, volante, cartão de banco, celular, tudo isso precisa ser higienizado. A gente utiliza o álcool 70 ou então um desinfetante similar. A única diferença é quando a gente vai limpar os nossos aparelhos eletrônicos, como celulares, notebooks. Nesse caso, a gente prefere indicar o álcool isopropílico. Tá? Basta você deixar desligado o equipamento e fazer uma limpeza com um lenço umedecido em álcool isopropílico. São Camilo e você juntos contra o Covid. A gente vai vencer essa, mas a gente precisa fazer um esforço, tá bom?